como os carros, tu bates no carro, vai arranjar. Podes-me fazer esses efeitos sempre assim, tipo, a passar, tipo assim, depois como fizeste agora, quando eu estiver a fibrar? Uhum. Estás a ver o que é que eu estou a dizer? Aqueles pretos e brancos, caraças, depois passar para aqui, depois passas outra vez para os pretos e brancos, a desfocar e depois a focar. Estás a ver? Contacto daquela amarela. Chegava quando nós chegámos lá para o ensaio, mas puta que estou com uma moca, ela não usava muito. Olha lá para baixo, Maria. Olha lá esta cena que eu estou a apanhar dele. Ah, pá, bem, estás bem a ver com a ventanha aí por cima.